Mariana, anda. É um bebê. Minha bebezinha. És um bebê. Xixi. Xixi. Vai ela. Tu vais. Onde tu vais, Mariazitas? Onde tu vais, Arianas? Empurrando isso. Agora não há. Estás espertalhona. Estás já uma espertalhona, tu. Tá, onde está o brinquedo? Fugiu. Que linda! Olha, tá aqui, olha aqui. Anda até aqui, anda. É. Anda, esforça-te, muito bem. Tá posto de pé, a gatinhar. Anda, esforça-te, aqui, ó. Anda, you can do it. Caramba. Quem diz a mãe andas me enganar. Anda, toma lá isso. Está a fazer marmelas, está a fazer uns mamelinhos mais fofos. Quem é que anda sempre a enrolar-se toda para um lado e para o outro? Anda pela casa toda, lá vai ela e pum, já está outra vez. Agora estás aqui ao pé da mãe. Olha, mas o boneco está ali, olha.
Boneco. Tá aqui. Tá ali. Zangada com a mãe está-te a enganar. Inteligente, sim. Agora não queres o brinquedo. Olha, está ali, vês? Pipoca. Anda lá, vais tu, vês? Anda, esforça, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Diz bye bye, Mariana. Mariana. A mãe diz bye bye. Pipoquitos. Esses pipoquitos. Ah, esses pipoquitos.